Você aprendeu a falar agora? YouTuber é você. Eu sou o quê? Um YouTuber. E você assiste o quê? YouTuber. Ah, tá, tá certo? Tá certo, né? Tá aprendendo. Tô ensinando a minha mãe a falar aqui que o filho dela é um YouTuber. Fala, galera! Beleza? Mais um vídeo aqui do canal. Como é que vocês estão? Tudo certinho? Tamo aqui em casa. E hoje eu vou mostrar pra vocês ali... Eu sou o Guto, pra quem não me conhece, eu viajo numa Kombi. Viajei um pouquinho, vim pra casa descansar um pouquinho. E hoje eu vou mostrar uns projetos na Kombi que não deram certo e eu vou arrumar e mostrar pra vocês a solução, beleza? Então, simbora pro vídeo! Bora pro vídeo de hoje então, pessoal. Gente, hoje vou dar pra vocês 5 dicas de trava-gaveta, beleza? É, duas aqui eu tive experiência com elas e uma aqui, pelo amor de Deus, gente. Vou dar uma dica pra vocês nunca comprar essa aqui. Eu vou começar com a pior já. É, se o vídeo fazer uns barulhinhos, porque eu tô no meio da rua aqui, o cachorro latia, a vizinha ali tem mais de 10 cachorros. Mas vamos lá. Essa, gente, se você vê no Mercado Livre pra comprar essa trava-gaveta aqui, pelo amor de Deus, não gaste seu dinheiro com isso aqui. Não compre, que não vale nada. Por que que não vale? Aqui ela tem uma trava, que é pra você travar aqui a gaveta, né? Aí você coloca isso aqui, tá na gaveta, ó. Aí você vem com essa travinha, coloca aqui, aí fecha, ela vai travar e não vai deixar sua gaveta abrir, certo? Esse papel ela faz bem, porém, a travinha é mó chata. É... Um mês que você fazer isso aqui, gente, ó. Que é fecha, abre, ela rompe aqui, ó. E você perdeu a travinha, já não vale mais nada porque sai a trava aqui, ó. Olha como é que é vagabundo, ó. Tá vendo? Isso aqui é jogar dinheiro fora, gente. Não presta. O segundo exemplo que eu tive experiência aqui, porque depois daquela eu substituí por essa aqui, ó. Essa aqui, ela é muito boa. Ó, aperta o botãozinho, ela sobe, ela entra bem na pressão aqui, travou, tá vendo? Muito top mesmo. Então, mas é muito top, gente, se vocês tiverem um armarinho, vocês não vão colocar peso, vão colocar paninho de prato, colocar umas coisinhas bem levinhas. Como meus armários aqui são, eu tenho muita coisa, olha só, louça de vidro, tá vendo? Coisas pesadas, no outro aqui eu tenho panela. É... Então, o que que acontece? Ela tá aqui, ó, travada. Hora que eu vou fazer uma curva meio diagonal no morro, alguma coisa assim, ó, ela força e moral da história... Ela estoura ali a cola, porque não aguenta segurar, entendeu? Já não deu certo. Por quê? Eu montei essa Kombi correndo pra mim passar o Réveillon lá, pessoal lá, vocês lembram? É, lá em Carrancas. E coloquei isso aqui e saí. Montei a Kombi aqui, foi o primeiro teste meu, foi pra lá. E de lá agora eu voltei pra cá, né? E então, não tá, essa Kombi não tá funcional, entendeu? Tá tendo esse problema dos armários e eu vou resolver agora. Terceiro exemplo também, eu comprei um muito parecido com esse primeiro horrível, mas ele é não tem perigo de acontecer aquilo, de romper, porque ele é de cordinha e aqui você tem um botãozinho, você aperta e solta a parte, ó. Tá vendo? Trava, soltou, ó. Entendeu? Porém, também, eles são muito grandes, não sei porque que eles fazem uns negócios tão grandes, ó. Não daria no meu armário aqui, ó. Tá vendo? Eu tenho que cavalar ele aqui em cima. Ah, já ficaria horrível, gente. Não achei um lugar pra encaixar ele aqui, ó. Aí a cordinha também é muito grande, ia lá pra baixo. Entendeu? Mas parece que faz a função dele muito bom. Muito bem. E o quarto? O quarto achei muito top mesmo. Esse parece que é reforçado. Tem duas travas. Aí se você apertar, tem que apertar as duas travas juntas pra sair. Deixa eu ver se eu consigo apertar e mostrar pra vocês. Ó, apertou as duas travas. Como é que é mesmo? Caramba, pera aí, gente. Deixa eu segurar o celular na boca aqui pra você. Olha, ó. Sem deixar, ó. Você acertou. E sai, ó. Tá vendo? E coloca. Ele é em L. Porém, também, pessoal, a mesma coisa. Ele é muito largo. Já não dá no meu armário aqui, tá vendo? Teria que cortar um pedaço disso aqui. Então, não deu certo, pessoal. Mostrei pra vocês 4 tipos aí de trava-gavetas. Todos tem aí no Mercado Livre, tá? Todos tem aí no Mercado Livre. Mas eu vou à moda antiga mesmo, porque desde que o mundo é mundo, o que funciona é trinco. Então eu vou usar um trinquinho aqui, pro lado de dentro dela. Pro
Porém, eu não vou ter acesso a ele. Eu vou ter que bolar um negócio aqui. Então, ó. Aí eu vou pôr o trinquinho aqui pro lado de dentro. E aqui eu vou pôr um buraquinho com uma chave, tipo de cadeado. Que aí lá dentro vai descer outro trinco por trás dessa porta aqui. Que não vai deixar ela vir, porque essa tá presa. E é isso acho que eu vou fazer nos armários, beleza? Vamos começar com o trinquinho. Vou furar, arrebitar. E vou mostrar pra vocês. Tá dando pra ver daí, tá, né? Eles estão dentro do meu armário. Bora. Já marquei aqui, ó. Vamos fazer um furinho. Fazer um furinho bem de leve pra não furar a outra parte ali, marcar o meu armário, né? Só na parte de dentro. Dois. De próximo passo, então, comprei um rebitinho pequenininho que passe no buraquinho aqui, ó. Vamos pegar a nossa rebitadeira. Tá apertadinho aqui. Aí, garoto. Vocês acham que vai dar certo? O que vocês acham? Acho que vai, hein? Pelo menos desse lado é garantido. Agora do outro eu vou ter que bolar uma coisa. Vamos ver o que vai dar. Que eu vou aprontar. Ó, colocado aí o trinquinho, tá vendo? Vou ter que baixar um pouquinho mais a câmera aqui pra vocês verem, ó. Aí eu vou fechar. Vocês não vão ver ainda não. Pera aí, gente. Aguenta aí. Aí, agora vocês vão ver. Nossa senhora. Coloquei errado. Ai, como é isso, burro. Tá vendo, pessoal? Vocês acham que eu não erro as coisas? Errei bonito aqui. Considerei o beral do negócio. Ô, mas o Luiz Augusto do céu, Luiz Augusto. Como é que você fez isso? Olha lá, ó. É pressa. É pressa. Vamos ter que subir ele. Saco, mano. Vou dar uma dica bem rapidinho pra vocês de como atirar a rebite aqui, ó. Só você pegar a furadeira no próprio buraquinho dele, ó. Ah, tô de sacanagem a furadeira. Vai. Ó, furou. Já arrebentou, tá vendo? Mais um. Olha a rapidez. Já tirei, tá vendo? Vamos subir agora, ó. Gente, eu não aguento mais fazer gambiarra na minha vida, cara. É só gambiarra, cara. Ah, olha aí. Ó, nem mexe. Olha aqui o outro como tava, né? Ó, com a travinha, né? Olha aqui agora. Ó, esse aqui agora eu vou dar um jeito de fixar. Agora eu vou mostrar pra vocês, ó. A trava tá pro lado de dentro, então eu tenho que acessar ela por essa porta, certo? Abri aqui, ó. Coloquei aqui a travinha que eu falei pra vocês. Fiz o furinho aqui, ó. Vê? Mas aí fechou, baixou o pininho. Gente, olha aqui. Só se eu arrancar o armário, ó. Beleza? Agora aqui que vai ser a parte da inteligência. Como que essa porta tem que travar junto com aquela? Eu vou pôr um sistema aqui. Poderia fazer tudo mais simples, gente. Podia pegar uma corda, passar uma corda aqui e pronto, né? Mas eu quis fazer um negócio bem feitinho. Eu vou usar isso aqui, ó. Sabe esses tranquinhos de porta aqui com cadeado? Eu vou fazer um furo nela aqui. Certo? Eu vou atravessar e a hora que ela descer lá, ela vai travar lá dentro, ó. Aí não vai deixar essa porta abrir também. Aí a hora que eu tirar... A hora que eu descochar ela aqui, eu consigo abrir essa e tirar a outra. Beleza? Vou fazer e vou mostrar pra vocês. Gente, tô furando a frente do meu armário aqui agora. Olha só. Então, mede certinho pra não dar errado. Mas o que eu quero falar pra vocês é que muitas pessoas falam assim, ah, não sei fazer isso, não sei fazer aquilo, e nem tenta, gente. Cara, a vida é um desafio, isso que é o mais gostoso. E a gente fazer a gente pensar, tentar achar soluções. Eu adoro isso. Viu? Quatro tipos de negócios, e aí a solução, tô bolando uma solução pra funcionar aqui. E é isso, gente. A gente só vai saber se dá certo se tentar, beleza? Mas olha, tô ferrando a frente do meu armário aqui. Se der errado, ferrou. Mas vamos tentar. E se der certo, sucesso. Beleza? Agora a gente vai furar aqui pra gente colocar essa travinha, tá bom? Bom, furo já tá feito. Agora eu vou colocar aqui, ó, o cadeadinho, tá vendo? Ó, vou encaixar certinho aqui. Depois eu vou arrancar todos esses excessos aqui, né, gente?
Vou encaixar certinho, tá bem justinho, fiz bem justinho. Aí nós vamos coxar a chavinha, vamos fechar e vou mostrar o final pra vocês aqui, ó. Vamos passar, terminar de passar ele aqui, ó. E aí, será que a gambiarra deu certo? Lógico que deu, cara. Demais, gente, deu super certo. Vou mostrar pra vocês aqui agora. Olha isso. Olha aqui. Ó, já fiz uma porta. Vou fazer nas outras, nessa aqui e na de baixo aqui, ó. Então, ó, veio com a chavinha, né? A chavinha eu vou deixar fixa aqui, né? Vou deixar uma só, já deixo uma chavinha aqui, né? Não tem perigo, não tem nada pra roubar. Então, ó, abriu, ó, abriu o trinquinho aqui de dentro, beleza? Ah, eu não tô andando com a Kombi, é só eu fazer isso, ó, não preciso trancar nada, ó, não preciso trancar nada. Agora, vou rodar, né? Vou rodar, é só eu apertar aqui, baixar o pininho, veio com esse... Quero ver cair agora. Ah, gente, não sei se essa dica vai servir pra vocês. Esse aqui é um armário de casa que eu usei aqui, né? Vocês fazem de MDF lá, então tem outro tipo de trava. Pode ser que essas travinhas dei pra vocês, mas no meu caso aqui, essa foi a melhor versão. E vou dar uma dica muito top pra vocês de... caramba. De limpar... Ó, você lembra que tava aqueles adesivos da pecinha aqui, ó? Tava o adesivo da pecinha aqui, né? Tava tudo colado. Olha aqui como eu tirei. Gente, isso aqui é vida, ó, pra limpar a móvel, ó. Querosene. Pegou a querosene aqui com um paninho igual eu peguei. Você vem tirando assim, ó. Vai passando, arranca todo o adesivo. Isso aqui de lataria de carro e não estraga nada. Querosene, hein? Querosene, é a dica. Eu vou terminar e mostrar tudo finalizadinho pra vocês. Sim, de hoje já tá pronto, então. Olha aqui, olha quem veio fiscalizar o serviço. Calma! Tá brava, gente. Quer viajar. Já falei que a gente tem que terminar esses servicinhos primeiro. Hã? Tá virando até as costas. Bom, pessoal, tá finalizado, então. Bom, gente, tá finalizado, então. Olha aqui como ficou meus armários, pessoal. Tudo travado. Olha aqui. Não abre. Espero que tenham gostado dessa... tô gravando aqui, caramba. Cara, eu tô muito feliz com o resultado, eu não esperava. Então, pessoal, antes de você falar que não sabe fazer aquela coisa, bora tentar, bora pegar, que você vai se surpreender com as coisas que você vai conseguir fazer. Eu tô muito feliz, de verdade, eu não esperava que ficava tão firme desse jeito. Aqui tá aberto. Não esperava que ficasse tão firme desse jeito, cara. Olha, todas estão trancadas. Não vai abrir mais. Tô muito feliz. Lembrando, tome muito cuidado antes de comprar esse aqui, ó. Não presta, vale nada. E aqui da gaveta, as minhas gavetas eu coloquei um ímã aqui, que ela tem um ímã que ela já cola ali, sabe? Só que quando a curva é muito forte, acaba abrindo. Então, ó, coloquei uma espuminha aqui com velcrinho. Coloquei um velcrinho na minha geladeira aqui. A hora que eu for pegar a estrada, eu coloco aqui o velcro, ó. Não vai abrir mais, ó. Ó, tá vendo? Então é isso. Espero que tenham gostado desse vídeo. Angelina entrou ali pra botar um ovinho já. Tá ali no ninho dela, vai botar um ovinho. E é isso aí, pessoal. E no próximo vídeo vou mostrar três coisas que já também não deram certo aqui. Vou fazer as três numa vezada só. Angelina do céu, minha filha. O que que você fez aí? Gente, a Angelina comeu os pés de couve da minha mãe tudo. Eu tô ferrado. Eu tô lascado. O que que eu vou falar pra minha mãe? Vou falar que é formiga. Será que cola?